agora uma pergunta. Quem de vocês tem alguma mágoa guardada de esposo, de esposa, de pai, de filho? Alguma coisa que aconteceu no passado e que você não conseguiu nem digerir? Embora esteja dentro do culto, louvando a Deus, cantando os cantos, de repente tocando um instrumento, de repente fazendo uma coreografia, mas você sabe que no seu íntimo ainda não foi curado algo que você não liberou o perdão, está lá te machucando. E Deus está vendo. Deus sabe que tem algo lá dentro de você, mas você ainda não foi capaz de chegar para Ele e falar para Ele que você gostaria de ser liberto disso. Porque existem muitos ministérios, pastores, presbíteros, diáconos, líderes dentro das igrejas, que estão nessa situação machucados, que estão pregando a palavra de Deus, estão cantando, estão dançando. Mas, e aí? E aí? Cura interior, que foi falado na canção aqui. Muitas vezes, as feridas que nós temos não é só por causa do diabo. Inclusive, o diabo tem um pouco de culpa em relação às curas das doenças que nós temos em nosso período. A maioria das vezes somos nós mesmos os culpados de estarmos doentes e trazemos para dentro de nossas igrejas essas enfermidades, e os nossos cultos, eles, ao invés de serem cultos alegres, acabam sendo um culto pesado, em que não há alegria, não há gratidão, não há satisfação de estar na presença de Deus, e a coisa fica cansativa. Vocês já sentiram alguma vez essa sensação de estar dentro da igreja, mas a coisa não acontece? Deus está, Ele sempre está. Nós é que não, muitas vezes não conhecemos isso. Mas muitas vezes nós estamos dentro da igreja e temos a sensação de que Deus não está. Mas é porque nós não estamos ligados a Ele, nós estamos desligados, preocupados mais com tudo que estamos perdendo. E dia de ser, então, pastor, tem que ver isso, né, pastor? Vem a ser, aí a igreja fica sentada, não participa. E o pastor Paulo, nas suas cartas, diz para que você faça uma investigação no seu interior. Se houver alguma coisa que você tenha cometido em relação ao seu irmão, peça perdão e participe da ceia. Mas o camarada, a irmã, fica sentada lá. Não quero, não vou participar. Precisa ser liberto. Se a gente encontrasse Jesus hoje, se Ele entrasse aqui na forma física, como foi no que nos capítulos que nós vamos ler daqui a pouquinho, quem Ele encontraria em nós? Será que Ele encontraria uma disposição dentro de nós para poder buscar esse perdão, que Ele podemos perdoar? Ou Ele simplesmente encontrou um monte de pessoas que não querem perdão, não querem se libertar, como aconteceu quando ele atravessou o mar, foi curar um gadareno, quis fazer um milagre ali, a Bíblia diz que não foi possível fazer por causa da incredulidade do povo, e ele simplesmente voltou para o outro lado do rio. Será que se Jesus entrasse em nossas igrejas, eu não estou falando nessa específica, mas eu estou falando nas igrejas no geral, em nossas igrejas hoje no século XXI, será que isso não iria acontecer? Na maioria delas. Vamos ver o que diz aqui. Acompanhe comigo o texto de João 21. Nós vamos começar a ler a partir do verso 2. Amém? Amém. Vamos lá. Estavam juntos Simão Pedro e Tomé, chamado Gênio, Natanael, que era de Caná da Galileia, os filhos de Zebedeu, e mais dois discípulos. Simão Pedro disse aos outros: eu vou pescar. Nós também vamos pescar com você, disseram eles.
Então foram todos e subiram no barco. Mas naquela noite não pescaram nada. De manhã, quando começava a clarear, Jesus estava na praia. Porém, eles não sabiam que era ele. Então Jesus perguntou: moços, vocês pescaram alguma coisa? Nada, responderam eles. Joguem a rede do lado direito do barco e vocês acharão o peixe, disse Jesus. Eles jogaram a rede e logo depois já não conseguiam puxá-la para dentro do barco por causa da grande quantidade de peixes que havia nelas. Aí o discípulo que Jesus amava disse a Pedro: é o Senhor Jesus. Quando Pedro ouviu dizer que era o Senhor, vestiu a capa, pois havia tirado a roupa e se jogou na água. Os outros discípulos foram no barco, puxando a rede com os peixes, pois estavam somente a uns 100 metros da praia. Quando saíram do barco, viram ali uma pequena fogueira, com os peixes em cima das brasas, e também havia pão. Jesus disse: traga algum desses peixes que vocês acabaram de pescar. Aí Simão Pedro subiu no barco e arrastou a rede para a terra. Ela estava cheia, com 153 peixes grandes, e mesmo assim não se arrebentou. Jesus disse: venham comigo. Nenhum deles tinha coragem de perguntar quem era ele, pois sabiam que era o Senhor, Então Jesus veio, pegou o pão e deu a eles, e fez a mesma coisa com os peixes. Essa foi a terceira vez que Jesus, depois de ter ressuscitado, que Jesus apareceu aos seus discípulos. Quando eles acabaram de comer, Jesus perguntou a Pedro: Simão, filho de João, você me ama mais do que estes outros me amam? Sim, Senhor. Tu sabes o quanto eu te amo, respondeu ele. Então Jesus lhe disse: toma conta das minhas ovelhas. E perguntou pela segunda vez: Simão, filho de João, você me ama? Pedro respondeu: sim, o Senhor sabe que eu amo. E Jesus lhe disse outra vez: tome conta das minhas ovelhas. E perguntou pela terceira vez: Simão, filho de João, você me ama? Então Pedro ficou triste por Jesus ter perguntado três vezes: você me ama? E respondeu: você não sabe tudo e sabe que eu amo você. E Jesus ordenou: tome conta das minhas ovelhas. Amém? Nós vivemos num tempo em que as igrejas têm dado muita ênfase às emoções. Eu senti Jesus, eu não senti Jesus no culto, eu não senti aquela coisa toda. Mas quando a gente olha aqui esse texto, Jesus não está preocupado com os sentimentos. Ele está preocupado em você ter consciência do que está acontecendo. Tudo que Jesus fez aqui foi para trazer à mente dos seus discípulos momentos que já tinham vivido. Os discípulos estavam no barco. O mesmo aconteceu quando Jesus foi chamar os seus discípulos. O primeiro contato que Jesus teve com esses discípulos foi na praia e chamando eles na pescaria. E Jesus falou: eu vou trazer à mente desse povo o nosso encontro, fazendo recordar de tudo que nós vivemos até o momento em que eu fui levado a Deus. Então Jesus foi para a praia e fez eles trazer a memória tudo aquilo que eles tinham vivido. Quando eles foram e não pescaram nada, Jesus fez eles lembrar do milagre que tinha acontecido. Perguntou: vocês pescaram? A resposta foi a mesma da primeira vez: não conseguimos nada. Então jogue a rede do outro lado que vocês vão pegar peixe. Jesus fez a mesma coisa no meu nome. Quando eles puxaram a rede, estava cheia de peixe. A mesma coisa aconteceu no meio. Depois Jesus fez lembrar do momento em que eles estiveram na ceia antes de ser traído. Quando eles chegaram, Jesus tinha preparado alguns peixinhos, tinha assado alguns peixes e falou para eles: levam aqueles também que vocês pescaram, vamos colocá-los aqui e vamos comer.
Jesus fez lembrar cada um deles, o momento da ceia, o momento em que Pedro falou para Jesus: eu nunca irei trair o Senhor. E foi no momento que Jesus falou para ele: olha, Pedro, ainda hoje você me lembrará duas vezes. Depois de ter comido e eles terem lembrado de todas essas questões, Jesus chama Pedro à parte. Venha, Pedro, vamos dar um passeio. E enquanto conversava, Jesus perguntou para ele: Pedro, você me ama? E essa pergunta foi feita 3 vezes para trazer à mente de Pedro. E 3 vezes ele havia negado Jesus. Então, os evangélicos, Jesus, ele sempre nos faz usar a nossa mente. E é por isso que eu quero trabalhar essa questão também com você. Traga agora, enquanto nós estamos fazendo essa mensagem aqui para vocês, traga uma mente aquilo que de repente machucou você. Porque nesses textos em que nós lemos aqui, é incontestável a graça de Deus no relacionamento que Jesus está tendo com Pedro. Imagine como estava o coraçãozinho de Pedro depois que ele já tinha negado 3 vezes o Senhor. Porque ele havia prometido que não faria isso, mas fez. Pedro chegou a afirmar que se todos abandonassem a Cristo, ele permaneceria fiel, e no entanto, não permaneceu. Depois que Jesus ressuscitou, e as mulheres estiveram lá no túmulo para poder encontrar com ele, Jesus se apareceu a Madalena e depois as outras mulheres. Ele disse o seguinte: vá dizer ao discípulo e também a Pedro. Olha a diferença que Jesus fez em relação a Pedro. Quando ele disse: vai dizer aos discípulos, ele já estava incluído ali. Mas ele queria colocar um diferencial na vida de Pedro. E também a Pedro: vai dizer a eles que eu ressuscitei. Porque Jesus sabia que o apóstolo precisava ser tratado de uma forma diferente, de uma maneira especial. E nessa noite Jesus quer tratar você de uma maneira especial, de uma forma diferente. Mas eu preciso que você, no seu relacionamento com Jesus, tenha à disposição a humildade, a fé e perdão dele para poder alcançar o que ele alcançou. Jesus sabia que Pedro poderia estar pensando lá no seu íntimo: eu sou a última pessoa que Jesus vai querer ver. Depois de tudo que eu fiz com ele, ele não vai querer saber de mim. Ele não vai querer saber o que eu tenho para dizer para ele. Jesus sabia disso. Por isso que mais tarde, ao andar à beira do mar com Pedro, Jesus aproveitou para perguntar: Pedro, você me ama? E mais uma vez, como poderia Pedro responder aquela pergunta depois de tudo que ele havia feito? Pedro amava o Senhor, mas as suas ações não demonstravam isso. E você? As suas ações têm demonstrado o seu amor? Aquilo que você faz demonstra o seu amor pelo Senhor e pelo aquilo que ele fez por você, está fazendo por você na sua vida. Como é que Pedro poderia responder a essa pergunta? Jesus, porém, disse a Pedro: apacenta as minhas ovelhas. O que Jesus estava fazendo nesse momento
era restaurando a posição de Pedro como apóstolo e colocando ele numa posição ainda maior. Porque depois disso, dessa conversa que Pedro teve com Jesus, a gente lendo lá no livro de Atos, nós veremos o que aconteceu depois da mensagem que Pedro levou. Ele disse mais de 2.000 pessoas e depois um tanto mais de pessoas com ele. Se Pedro não tivesse tido essa conversa com Jesus, jamais o seu ministério teria frutificado. Se Pedro não tivesse se arrependido, jamais seu ministério teria ido adiante. Por isso, a graça que Deus derrama sobre nós é a sua forma de expressar o seu amor e nos fazer enfrentar a nossa imperfeição, o nosso fracasso, o nosso pecado. Se eu olho para mim, reconhecendo todas essas, não vou chamar qualidade, mas de repente esses defeitos, e reconhecer Deus, apesar de tudo isso, apesar das minhas falhas, dos meus pecados, das minhas mágoas, de tudo que eu tenho guardado de mim, ainda assim Ele me ama. Aleluia. Porque a minha vida será transformada. O meu ministério será fortalecido. A minha igreja dará frutos. Porque a minha vida estará sendo transformada. E é isso que Deus espera de mim e de você. Porque Deus, Ele não nos diz: vou amar você quando? Ele também não diz: amo você porque? E Ele também não diz: vou amar você se. Ele simplesmente nos olha e nos diz: eu amo você. Ponto final. Jesus amava os discípulos e amou Pedro, apesar de o ter traído. O que eu quero trazer agora para nós, como igreja, algo prático, porque o Evangelho não terá importância se nós não conseguirmos colocar algo prático em nossa vida. O que você fará com a graça que está sobre a sua vida em relação àquela pessoa que te feriu ou te fez? Jesus deu exemplo para nós nesse texto, quando Ele chamou Pedro, caminhou com ele, o fez lembrar de tudo o que tinha acontecido, e aí lançou sobre ele o perdão, restaurando a comunhão, o amor, a fé, fortalecendo o seu ministério. O que você irá fazer com essa graça que está sobre você, com esse Espírito Santo que está na sua vida, que está selando você agora, fazendo de você um filho de Deus? O que você fará com tudo isso que Deus te deu em relação àquela pessoa que fere você? Aqui, pelo menos, a gente aprende que devemos desenvolver essa dinâmica de saber arrepender, de saber perdoar e de incluir não somente no nosso discurso, porque falar por falar é só falar. Se eu falo sem ação é blá blá blá. E as pessoas estão cansadas de blá blá blá. Precisamos, principalmente, especialmente, colocar isso na nossa vida. O Evangelho, ele é um estilo de vida. Não é simplesmente uma religião, um dia de ritos que eu devo cumprir vindo toda semana, todo domingo para assistir. O culto daqui a pouquinho irá acabar, mas estou lá, e é lá que o Evangelho faz a diferença. Perdão é a ação grandiosa de Deus para com o homem. Quando Jesus veio a este mundo, Ele veio nos trazer perdão, para nos libertar. Para nos libertar. E essa ação de Jesus nos fez homens livres.
Por isso aquela hora diz que a culpa não é minha. Se a pessoa está lá, me machucou, e hoje eu sei que a graça que está sobre mim, o perdão que Deus me deu, mesmo sendo um pecador, Ele espera que eu vá levar esse perdão àquela pessoa que me machucou. Isso é vida cristã. É essa ação que Deus espera de nós. Em uma das cartas de Paulo, ele diz que o mundo anseia pela manifestação dos filhos de Deus. Quando os filhos de Deus verdadeiramente se aparecerem nessa nação, todos aqueles que nós falamos no início, indigestos, serão também transformados. A nossa nação será transformada. Porque essa promessa está lá no Velho Testamento. Quando Deus diz, se o meu povo que chama pelo meu nome, se humilhar, se arrepender dos seus maus caminhos, Ele diz que se sarará a nossa terra. É preciso que o povo de Deus se manifeste. Por isso eu falo para vocês, se há algo dentro de você que ainda te impede a ação do Espírito em você, corra para Deus nessa noite. Daqui a pouco o pastor vai dar essa oportunidade de orar e vai orar junto com os presbíteros para você. Coloque isso nas mãos do Senhor. Liberte-se de uma vez, porque foi para a liberdade que Deus te deu. Jesus veio para que nós fôssemos livres. Deus espera que nós usemos da mesma graça para perdoar aqueles que nos magoaram e que feriram de alguma forma. Jesus ensinou isso aos seus discípulos, quando ele lhes mostrou um exemplo de oração, que com a mesma medida com que medes, vos medirão a vós. Isso implica dizer que a melhor coisa a se fazer é ser misericordiosos, como também vosso Pai é misericordioso. Eu pergunto, é fácil? Não, não é fácil. Muito difícil. Principalmente quando aquilo que nos feriu tirou de nós algo precioso. É muito difícil. Mas é o exercício que Deus espera que nós façamos. Principalmente quando se faz algo que tirou de nós alguma coisa que era de fato muito importante. Quando você perdoa, é esse o sentido de amor do qual o mundo não entende. Você vai encontrar pessoas falando de amor, músicas, filmes, livros. Mas o único amor que é difícil de entender é esse que aprendemos em cima. Aquele que diz que você deve orar por aqueles que você recebe. Aquele que ensina que você deve dar a outra face quando alguém lhe pediu. Esse é um amor difícil de entender e que as pessoas não conseguem entender. Perdão e graça são atos da misericórdia de Deus para com o homem. E Deus espera que nós, como seres semelhantes a Ele, semelhantes à sua imagem, usemos da mesma misericórdia, com atos de bondade, com atos de graça, em favor para com aqueles que ainda não tem a graça sobre eles. As palavras de Jesus são: não julguem os outros, e Deus não julgará vocês. Não condenem os outros, e Deus não condenará vocês. Perdoem os outros, e Deus perdoará vocês. Por que é tão importante a questão do perdão em relação ao Evangelho? Porque perdoar ajuda a restaurar a paz que foi perdida. Olhe para você mesmo. Se há em você algo que você ainda não conseguiu perdoar, você está em paz? Responda para mim, responda para você, o seu índio, para Deus. Perdoar ajuda a restaurar a paz que foi perdida. Perdoar ainda.